Peguei um. Passou. Galera, beleza? Aqui quem fala é o Mari, galera. Tô vindo no canal pra trazer mais um vídeo aqui pra vocês. E bom, rapaziada, no vídeo de hoje eu estou aqui pra trazer um vídeo de uma nova resolução que o DN fez, que, mano, pelo amor de Deus, aumentou muito meu FPS, tá, rapaziada? E eu vou explicar pra vocês como que vocês colocam ela no final desse vídeo. Mas antes de começar esse vídeo, rapaziada, eu quero fazer o sorteio dessa Mac 10 Disteca, rapaziada. Muito linda mesmo, é caríssima essa Mac 10. Pra você participar é só você deixar o like aqui abaixo, se inscrever no canal, tem que estar inscrito, tem que deixar o like, acompanhar esse vídeo até o final, comentar algo interessante sobre o vídeo, que assim que a gente tiver um bom feedback desse vídeo, eu já faço o sorteio e mando essa skin pra um de vocês aqui nos comentários. Lembrando, tem que assistir até o final. Hoje a gente vai jogar uns mapas diferentes, vai ser Overpass, Trem, ou se não, Inferno, um dos melhores mapas, assim, diferentes aí, tá, rapaziada? No sem ser Mirage, sem ser um negócio, então vai ser um conteúdo legal pra vocês. Espero que vocês assistam esse vídeo até o final e a gente vai testar o PCzinho novo que tá rodando muitos FPS, então vamos lá? Bora lá, né, rapaziada? Vamos dali que dali. Deu Overpass. Overpass é um mapa bom, mano, pra gente fazer uma gameplay diferente. O FPS não está na tela, mas eu vou colocar net graphic rate, colocar 600. Aí, ó, já tá aí na tela. 400 FPS, 500 FPS. Vambora. Dali dali. Resolução diferenciada, nova resolução personalizada pra vocês. Exclusivo do canal DNX CSGO. Zero de queda de FPS. Cara que tá morrendo aí. Peguei um B. Pode tirar a cara, Azul. Pode tirar a cara. Nós estamos com vantagem já. Tirei a cara. Eu tenho kit, cara. Eu tenho kit. Posso subir. Banheiro. Dali, dali, galera. Banheiro, 400 FPS, hein, mano. CFG, resoluçãozinha. Bala demais, velho. Vou pegar na faca, vamos pegar. Vou avançar a costa aqui, velho. Tem fogo. Virou já. Banheiro, banheiro. Boa! Peguei! Nice, rapaziada! Joga daqui, amarelo! Joga ali do cantinho! Eu jogo da rua aqui, tu pega o cara no balão. Peguei um aqui. Na porta do banheiro. Não passou rua, guys. Mantém medo. Por causa do braço direito, eles veem você antes, amarelo. Fica paradinho aí. Cara, só fica olhando pra parede. Passou pro SWAT, eu acho, tá? Ai, mano, fiquei sem. Vamos lá. Eu vou deixar você solo aí. Peguei um. Vai bem na mira. Toma. Tem mais um, mas o balão menos 98. Menos 98, balão. Dois de vida, balão e um liga. Liga. Tava liga, eu acho. Tem liga, tem liga. Não, tá no balão. Tá. É balão, balão. Meu Deus. Primeiro foi tudo no card. Dentro do banheiro. Passou pro fundo, acho. Certeza? Funda mesmo, tá dentro do banheiro. Funda mesmo, fundo, mano. Só olha o resto, funda mesmo. No banheiro. Acho que no banheiro. Passou. Nada meio, nada meio. Deve ser B. Boa, pai. Vem na minha, pai. Uhul! Mais um ali, Azul, menos 50. Tem meio. Pô, louco, menos sapão ainda, tá? Nada funda, tá? Dentro do bombe já. Mano, menos
Atendi, foi nada. Mano, eu tava em cima da esquerda. Puxa, cara, escuta. Ninguém liga. Eu smokei sapão, tem sapão. Tem mais aqui, tem mais dois aqui. Smokei fogo. Tinha um Maguei sapão, mano, deve estar aqui. Eles são camper de smoke. Boa. É, tá aqui, correu pro, TR, correu pro TR. Nossa, os caras nem me viu, velho. Tá aqui pra você, velho. Tem verde. AK aqui, ó, no parquinho, se alguém quiser. Tá ali mesmo. Peguei uma AWP aqui. Quanto mais fica longe, menos ela tira de André. Sei lá. Foda. Tenta picar abaixo. O dano dela diminuiu bastante. A distância, no caso. Flashbang. Nada a ver, guys. Mais um liga menos 50. Foi pá. Liga menos 50. Tem cimento também. Tem um banco de dinheiro ali. Se quiser bang na rua. Meu, de certeza, guys. Pode jogar pro outro lado, o amarelo. Então vou olhar assim mesmo, só a última olhada e que o cara smokou. Tô virando. Mas! 150 o último, tava a ligação. Mas pode estar lá na base já deles. A tentativa é válida, pô. Ai, mano. Um liga. Um na boca do fundo e um na floreira. Valeu. NST. Bom CT, mano, cara. Ah, eu tô de Eagle, hein. Tem um miado, guys. Tomou HS Glock. É, HS Glock não faz muita... Ó, puxou o fundo. Peguei fundo. Vem. Tá subindo no lixeiro. Redondo. Cima avançando. Liga. Ai, que time horroroso, véi. Boa. Tô entrando no chunar. Mano, o cara deve estar na B aí, velho. Tá no céu, menos 5. Tá céu. O verde tá virando, pode ficar aí. Fica, vai para o verde. Maconha. Vamos ganhar pra jogar outra. Menos 5-2. Querem jogar outra aí, seus maconheiros? Com certeza. Mano, eu não sei onde esse cara foi, não, velho. Tá subindo. Dava de ter passado a facosa nele. Didi, pai. Vai cagar pra dentro, né? Tô ligado. Você viu o maluco lá dentro até hoje. Pode partir, isso mesmo. É possível, ó. Painel de controle da NVIDIA. Tá? Muito simples. Painel, aí você vem mudar a resolução, personalizar, você criar a resolução personalizada, 1120 por 980. Você clica em testar, já vai estar criado, é só você abrir e fechar o CSGO aí, beleza, rapaziada? Espero que vocês tenham gostado, um grande abraço pra todos vocês. Valeu, falou e fui.